Marcelo ali, ó, rapaz que entende do pinteiro. Tá reformando ali, restaurando as telhas. Restaurou aqui, já trocou ali o... Como é que é o nome desse negócio? Eu sei que é pau, essa madeira, tal, eucalipto. Mas isso aí é... É travessão? Como é que é o nome desse negócio aí? Hã? É trava. Trocou essa trava de cá, ó. De lá do fundo ainda parece que vai aguentar por mais um tempo. Será que aguenta os 6 meses, Marcinho? Ah, então tá certo. Tá arrumando ali, gente, ó. Pra cá, ó. Tirou a telha, né? Porque tava caído, né? Tirou as telhas aqui, ó. Já deu um up aqui, ó. Já organizou aqui, ó. Só que como foi tirando telha, tinha umas telhas quebradas. Vamos ver se as telhas vai servir tudo aqui de volta, né? Ou vai faltar pedaço. Pra lá tinha umas telhas quebradas e tá arrumando. Aí vai arrumar mais pra cá. E ali talvez fique faltando alguma, né?